Fala, galerinha. Beleza? Tá gravando? Tá. Vai reto. E aí, eu sou o Luiz e hoje nós vamos Lá, galera, vem aqui, ó. Olha só quem apareceu aqui. O Faísca. É o cachorro dele. Vamos. Galera, olha só. Ó. É do outro lado que a gente vai, cara. Não, mas tem que falar pra minha mãe. Tá. Luiz, olha. Escutou esse barulho, Dugu? Escutei. Vem. Não, vem. Não, peraí. Peraí, ó. Vem cá. Mano, ó. O Godzilla, ele é grande, né? É. Então, mano, ó. Não dá pra ver ele daqui. Peraí. Peraí. Ó, faz o seguinte, ó. Peraí. Luiz. De novo. Verdade. Ó, faz o seguinte, assim, ó. Ó, dá pra ver que o barulho, ele tá bem devagar. Ele tá muito longe. Peraí. Então... Eu vi alguma coisa aí. De novo? Ouviu de novo? Aham, bora. Bora. Vamos lá daquele lado. Peraí. Cobra alguma coisa. Peraí. Tá. Galera. Ó, aquele cachorro. Não, peraí. De novo. Eu ouvi de novo. Galerinha. A parte 1, galerinha, foi lá na minha casa. Agora tá aqui também na casa do Luiz, cara. Pera. Olha aí, Luiz, parece fica quieto. Que eu vou dizer lá sobre alguma coisa. Olha aí. Verdade, velho. Bora ali. Não, vim aqui rápido. Nossa. Rápido. Ó, escuta. Escutou o barulho dele de novo? Uhum. O barulho tá muito longe. Então, eu acho que ele deve estar na floresta. Peraí. Mas eu vim descalço, olha o tanto de vidro, velho. Já sei. Sai de mim. De novo. Verdade. Ai, meu Deus. Pera. Mano. Mentira. Mano, o Godzilla matou alguém. Olha essa camisa aí. Ô, tá cheio de mosquito nela, hein? Cara, meu. De alguma pessoa, né? Sei lá. Que é? Mano. Vem aqui. Vamos sair daqui. Galera, ó. O Godzilla realmente quebrou um negócio aqui. Vem aqui, ó. Não, mas eu tô descalço. Mano, ouviu? Foi pra lá. Mas não tem nada ali. Ah, meu Deus do céu, não tem nada ali. Mano, faísca. Cara. O meu pai tá vindo só por causa do barulho. Vou pausar, pessoal. Eu tô vindo aqui agora. Galera, o barulho está muito distante. Fica olhando. Mano, eu acho que o barulho tá muito distante. Olha lá, ó. Viu, Ale? O barulho tá bem distante. Então, galera, esse foi o vídeo. Não, espera. Eu ouvi de novo antes de acabar. Pera, você viu? Agora o barulho tá mais alto. Corre. Não, corre. Não. Vai. Pessoal, antes... Agora, quando fez o barulho, o vento soprou bem forte, filho. Acho Mano, que foi o ar. Mano, ó, faz o seguinte, assim, se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de deixar o like, quer ver? Se inscrever no Canal. e ativar Sabe o sininho. por que nós... deixa eu lembrar. De novo, mano. Não, quer saber? Nós lutamos muito por esse Aham. vídeo. E até o 3º episódio. Mano, ó, perguntar pra vocês. Vai Se lançar na segunda-feira. Não vai não. Mano, ó, se vocês gostaram desse vídeo, eu já falei aí que o Luiz acabou de falar. Então, de novo, falou! Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, pessoal, vamos para o próximo vídeo. Então, falou, galera!